Glória a Deus. A paz do Senhor, irmãos. Bom estarmos neste lugar. Deus está aqui. Oh, glória a Jesus. Eu estou muito feliz em poder estar aqui nessa noite e estar sendo recebida com tanto carinho mais uma vez, né? E eu louvo a Deus por essa oportunidade. Que Deus nos abençoe. Nós que viemos preparados para receber algo muito especial da parte de Deus. Então se prepare, porque até o final desta reunião, Ele vai surpreender você. Pastor Hélio, Deus abençoe. Os demais obreiros, toda a igreja. Obrigado pelo carinho, viu? Mais uma vez, ao nos receber aqui. Bora cantar. Vale a pena ser fiel, viu? Deus tem sido fiel o tempo inteiro. Por isso que vale a pena ser fiel e Ele sempre tem o melhor para nós. Aleluia. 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 Ó. Oh. Sei o que é deserto e o que é prova, o que é vale e o que é cova. Também sei o que é o agir de Deus. Sei o que é entrar numa fornalha, enfrentar uma batalha, ser perseguido só por ser fiel. Eu sei que o inimigo fez de tudo pra roubar o meu sorriso e os sonhos que sonhei. Quantas lágrimas pra escrever a minha história, mas eu conquistei vitórias que jamais esquecerei. Há nos momentos de sofrimento e dor, o meu Deus me ajudou e por isso eu aqui cheguei. Eu enfrento a Acabe, desafio a Baal, eu prego a verdade, fujo de Jezabel. Sou como Elias, pode alguém não gostar, pode até me chamar perturbador de Israel. Sou mais o João Batista, não aceito o pecado e não tenho medo da repercussão. Deus me chamou para ser um profeta, não escondo a verdade, não me vendo não. Sei que Deus é comigo, sei que eu sou ungido, eu fui separado, sou um vaso de Deus. Paguei um preço para ser aprovado, mas hoje estou sendo honrado porque vale a pena ser fiel a Deus. Canta, vale a pena ser fiel. Canta forte. Vale a pena ser fiel. Vale a pena. Vale a pena. Vale a pena ser fiel. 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 Vale a pena ser fiel a Jesus. Oh! Eu enfrento a Acabe, desafio a Baal, eu prego a verdade, fujo de Jezabel. Sou como Elias, pode alguém não gostar, pode até me chamar perturbador de Israel. Sou mais o João Batista, não aceito o pecado e não tenho medo da repercussão. Deus me chamou para ser um profeta, não escondo a verdade, não me vendo não. Sei que Deus é comigo, sei que eu sou ungido, eu fui separado, sou um vaso de Deus. Paguei um preço pra ser aprovado, oh meu Deus, mas hoje estou sendo honrado. Vale a pena ser fiel a Deus. Vale a... só quem crê, só quem crê tem essa convicção. Vale a pena ser fiel. Vale a pena. Vale a pena ser fiel. Vale a pena, Deus. Vale a pena. Vale a pena estar na tua presença todos os dias, Deus. Vale a pena. Vale a pena ser fiel. Canta. Vale a pena ser fiel. Vale a pena.
você vale a pena ser fiel, vale a pena, vale a pena, vale a pena ser fiel, vale a pena ser fiel, vale a pena ser fiel, vale a pena ser. Está na presença do Senhor Jesus todos os dias. Oh, glória a Deus. Ele não nos deixa sozinhos jamais. Jamais. Aleluia. E nós podemos senti-lo aqui nessa noite. Como Ele não nos deixa sozinho, porque Ele mesmo disse que estaria conosco todos os dias. Aí que nós cremos que não estamos sozinhos. Nunca. Nunca. A orquestra aí, a banda, o conjunto, vocês podem tocar para mim? Glória a Deus. Aleluia. Reconhecendo a grandeza de Deus. E reconhecendo que somos totalmente desse Deus que é grande e poderoso. Que tem todo o poder em suas mãos, que pode mudar a história da vida do homem. Aleluia. Ele é conhecedor de todas as coisas. Conhece a tua vida, a situação lá na tua casa, Ele conhece. Aleluia. Ai, Jesus, e Ele tem a solução do teu problema, a bênção que você precisa. Ele sabe tudo de você. Por isso que vale a pena depender desse Deus. O Deus que cuida de mim, que cuida de você, que sustenta a nossa casa. Vale a pena estar na presença dEle. Vale a pena. Aleluia, eu queria que você fechasse seus olhos. Oh, Jesus. Reconhecendo que você depende totalmente dEle todos os dias, para tudo. Para tudo, é para tudo, é para tudo mesmo. 100% eu dependo do Senhor. Só o maior. 100% eu dependo do Senhor para sobreviver. Porque sem Ele não chego a lugar nenhum. Sem Ele eu não sou nada, eu não faço nada, eu não consigo nada. Aleluia, aleluia. Eu queria que você cantasse essa canção comigo, mas reconhecendo mesmo que você depende da misericórdia de Deus, do seu perdão, dos seus cuidados. Canta assim, ó. Ainda que, reconhecendo, para te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Te servirei, meu Deus, porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor. É bem melhor do que errar. Forte, perdoa-me. Por quê? Tem hora que não dá pra falar. Mas Ele sabe tudo de mim. Logo as lágrimas meus olhos vêm molhar. Ele conhece a tua vida. Conhece teu coração, os teus pensamentos. Oh! Ele é sabedor de todas as coisas. E todas as coisas estão no controle de Deus. Aleluia! Bora cantar mais uma vez assim, ó. Ainda que, pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Com seu coração, te servirei, Jesus, porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Porque às vezes eu não consigo nem falar. Logo as lágrimas
estás neste lugar. Canta assim, ó. Com gemidos que palavras, eita, não podem explicar, ele leva. Oh meu Deus, e quando dobro os meus joelhos, quando dobro os meus joelhos, em meio às tribulações, o que acontece? Ele ouve o gemido do meu coração. Fala pra ele. Ó Jesus, a te confesso, não dá pra viver sem sentir a tua presença no meu ser. Diga pra ele, Deus, sou eterno dependente, ser humano tão carente, estou de novo aqui e quero teu poder. Solta a tua voz, ainda que pra te servir, Jesus, Jesus, eu tenha que chorar. Te servirei, porque comigo, Jesus, tu estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que sinal que tu estás neste lugar, neste lugar, neste lugar. É a presença, ainda que pra te servir, Jesus, Jesus, eu tenho aqui chorar. Te servirei, olha a presença, porque comigo estarás. Faz a diferença, Deus, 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 perdoa-me, porque às vezes não consigo nem falar. Logo as lágrimas, meus olhos vêm molhar, como um sinal que tu estás neste lugar. Neste lugar, neste lugar, tua presença é real aqui, neste lugar. É impossível não sentir Deus aqui, é impossível não sentir Deus neste lugar, aleluia. A gente tem que aproveitar a oportunidade para tocar nele, porque ele está aqui. Aproveita a oportunidade para tocar nele, porque ele passa aí pertinho de você. Ai, Jesus, coisa linda é te adorar. É exaltar o teu nome, porque a estrela que brilha neste lugar é o Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Vamos falar de outra promessa. Ele disse que ele prometeu que conosco estaria todos os dias até o final. Todos os dias, até a consumação dos séculos. E a outra promessa que eu vivo esperando. Eu me preparo, porque eu espero, a minha esperança desde que me entendo por gente, é que Jesus está voltando. E a minha esperança todos os dias é que o culto pode não acabar. Aleluia! E que Jesus pode voltar antes dele acabar. Essa é a minha esperança. É que eu prego desde que eu aprendi a acreditar na promessa. Jesus está voltando. Jesus está voltando. E a sua promessa, quando ele ressuscitou e foi para o céu, ele disse: estarei indo para o Pai, porque eu vou só preparar um lugar.
Eu vou preparar um lugar, porque eu vou voltar para buscar vocês, para morar comigo para sempre. Essa é a promessa. Essa é a promessa. E quantos estão convictos dessa promessa? Jesus! Ei! Quem tem ouvidos, ouça! O que o Espírito diz às igrejas? O que ele diz? Jesus Cristo está voltando! Então se prepare! Canta comigo, coral! João viu milhares e milhares de anjos. Oh! Que voavam ao redor do trono, que voavam ao redor do trono, que voavam ao redor do trono de Deus. João viu o quê? Os sete castiçais de ouro. Oh, meu Deus! E no meio dos sete castiçais, um semelhante ao Filho do Homem. Quem era esse homem? Era Jesus de Nazaré. Só quem quer cantar, não era um sonho, era realidade. João viu a cidade santa, para os crentes sendo preparados. Sonho, não era um sonho, era o quê? João viu a cidade santa, para os crentes sendo preparada. Ei! João viu e não mais pôde suportar. Ai, meu Deus! Todas estas maravilhas preparadas para os teus filhos, herdará todas estas bênçãos quem vencer. João viu. E você? Eu também. Ah, meu Deus! O que foi morto e reviveu, e a morte ele venceu, e com isso a vida eterna nos concedeu. Canta forte! Não era um sonho, era realidade. João viu a cidade santa, para os crentes sendo preparados. Ouça o que o Espírito diz às igrejas. Jesus Cristo está voltando. Se prepare, se prepare, se prepare, igreja do Senhor. Jesus está voltando. Tudo nos mostra que ele já está às portas. Essa é a minha esperança. É a esperança da igreja do Senhor. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Levante a sua mão e diga: Maranata, Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Oh, não era um sonho, eu quero ouvir você. Era realidade. João viu a cidade santa, para os crentes sendo preparados. Ouça o que o Espírito diz às igrejas. Jesus Cristo está voltando. Se prepare para que tu veja. João viu e eu também espero ver.
tremendo é o nosso Deus. Grande é o nosso Deus. E não existe outro além dele, ele é único para sempre. Solta o som. Glória a Jesus. Oh, aleluia. Reconhecemos a tua grandeza, Deus. Aleluia. Obrigada, Jesus. Obrigada pelo teu amor. Quem sabe canta comigo. Existe um Deus no céu que a letra no papel não pode descrever. Não dá pra imaginar, não dá pra comparar o seu grande poder. Ele faz o que ele quer, soberano e forte até o infinito. Esse é o meu Deus. Ganha a luta sem lutar. Esse é o meu Deus. Jeová, Deus de vida, de vitória. Jeová, Deus de paz, Deus de glória. Jeová, vai mudar a tua história hoje aqui. Forte, quanto Deus quer fazer, ninguém pode parar. Quando manda mensagem, faz profeta entregar. Faz a nuvem descer, faz a água subir. E se ele soprar, faz o inferno explodir. Ele sempre resolve, se ter reunião. Pega o homem sem Deus e derrama o som. O seu braço é capaz de parar quem é este. Esse é o Deus dos deuses, meu irmão. Esse é o meu Deus. O que ele quer, soberano e forte até o infinito. Ganha a luta sem lutar, vence a luta e faz cansar o inimigo. Quem é este bem forte? Jeová, ele é Deus, Deus de vida, de vitória. Esse é o meu Deus. Jeová, ele vai mudar a tua história hoje aqui. É hoje. Quanto Deus quer fazer, ninguém pode parar. Quando manda mensagem, faz profeta entregar. Faz a nuvem descer, faz a água subir. E se ele soprar, faz o inferno explodir. Ele sempre resolve sem ter reunião. Pega o homem sem Deus e derrama um som. O seu braço é capaz de parar quem é este. Vem forte! Quanto Deus quer fazer, ninguém pode parar. Quando manda mensagem, faz profeta entregar. Faz a nuvem descer, faz a água subir. E se ele soprar, ele sempre resolve sem ter reunião. Pega o homem sem Deus e derrama um som. O seu braço é capaz de parar o trovão. Este é o Deus dos deuses, meu irmão. Este é o Deus dos deuses. Peça para ele acalmar o teu coração, Mãe Silvana.
Acalma meu coração, Jesus. Acalma o meu coração enquanto a minha vitória está chegando. Acalma o meu coração, Jesus, porque eu sou ser humano, sou ansioso demais. E quando eu peço, eu quero que a minha vitória chegue na hora que eu quero, mas não é assim. É no tempo de Deus, mas acalma o meu coração, Jesus. Acalma o meu coração, irmã Silvana. Eu quero cantar essa canção. Eu sei que você está aqui. Às vezes pode ter deixado um problema lá na tua casa, alguém doente, mas ei, Ele é fiel. Enquanto você está aqui, Ele resolve o problema lá na tua casa, porque Ele é onipresente. Mas fala com Ele. Não quero interromper o teu silêncio, ó Pai, mas é só orando, Jesus, que eu encontro paz. O vento da aflição quer apagar o fogo da minha adoração. O mundo é um oceano, o mundo é um oceano. Minha carne é um furacão, minha vida é um barquinho buscando direção. Descansa em minha alma, Jesus, Jesus, e acalma essa tempestade que me tira a paz. Mas o Senhor acalma o meu coração. Fala pra Ele. O vento está soprando, mas é adorando a Ele. Mas é adorando a Ele. Mas é adorando a Ele que eu consigo. Aleluia. Acalma o meu coração. Só venço este mundo, só venço este mundo se for com tua presença. Acalma o meu coração. Oh! O barulho do mar vem pra me confundir. Ó Pai, não deixe as ondas minha fé diminuir. Perdoa se pensei que em meio a teu silêncio não estivesse ali. Mas Ele está comigo. Viver na superfície sem poder respirar é o mesmo que morrer por não te adorar. Então vai falando com Ele, fecha os olhos e fala: Deus, Tu és o meu oxigênio todos os dias. Se não for, ah, meu Deus, se não for a Tua presença, eu morro. Canta, acalma o meu coração. Meu Deus, acalma. O vento está soprando, o vento está soprando, mas é te adorando que venço o mar da aflição. Acalma, essa é a presença. É a presença que faz a diferença. Acalma. Olha a presença, olha a presença. Só vivo se for a presença. Só venço se for a presença. Acalma o meu coração. Acalma, Senhor. Acalma o meu coração. O vento está soprando, o vento está soprando, mas é a Ti adorando que venço o mar da aflição. Canta, acalma o meu coração. Acalma, Jesus. Venço este mundo. Acalma o meu coração. Levante sua mãozinha assim, feche os seus olhos e com todo o teu coração canta pra Ele acreditando. Acalma, acalma, acalma o meu coração. Ai, Jesus, eu não conheço ninguém aqui, não conheço.
conhece o coração dos teus filhos, mas o Senhor é conhecedor. O coração que chegou triste neste lugar vai sair saltando de alegria, porque Ele tem a resposta para você. Acalma, acalma, acalma o meu coração. Acalma o meu coração, Senhor. Só penso este mundo. Como? É a presença, é a presença, é a presença. Acalma o meu coração. Acalma o meu coração. Canta forte comigo se você crê. Acalma o meu coração. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Da outra vez eu cantei com as crianças. Bora cantar? Ficar de pé pra cantar? Oh, glória! Obrigada, Jesus. Sangue com fogo, a terça parte deste mundo queimará. Eu quero estar distante, quero estar no céu quando o anjo a primeira trombeta tocar. Grande meteoro vai cair no mar pela segunda vez que a trombeta soar, levando a terça parte à destruição. Não quero estar presente nessa ocasião. Na terceira vez que a trombeta tocar, uma grande estrela do céu cairá, destruindo as fontes das águas. Envenenados, muitos homens morrerão. Na quarta vez, o sol perderá a luz, a lua não terá aquele brilho que seduz. O dia vai ser noite, a noite vai ser dia. Eu quero estar na glória cantando o quê? Forte! E Jesus voltará. Eu quero estar além de tudo. Eu não pertenço a este mundo. Eu vou guardar a minha fé pra não perder minha coroa. Preciso andar em santidade pra ver a face do meu noivo e adorar. E quando pela quinta vez a trombeta tocar, a porta do inferno então se abrirá. O mal será liberto para atormentar aqueles que não foram fiéis a Jeová. Os homens vão querer a morte entregar, e certamente deles ela fugirá. Desesperadamente vão gritar perdão. Durante 5 meses assim ficarão. E quando pela sexta vez a trombeta tocar, 200 milhões de anjos do inferno virão. São eles cavaleiros da destruição, matando a terça parte da população. Meu Deus, vai ser desse jeito, porque a minha Bíblia diz que vai ser assim. E por final, quando o sétimo anjo tocar a última trombeta, haverá nos céus grandes vozes que dirão: os reinos deste mundo vieram a ser do nosso Senhor Jesus Cristo, e Ele reinará para sempre. E os 24 anciãos que são assentados em seus tronos diante de Deus se prostrarão sobre os seus olhos e adorarão, adorarão, adorarão em espírito e verdade. Quando a trombeta
me preparar, eu vou me preparar. Aqui não vou vir você, aqui não vou ficar. Do meu noivo e adorar pra sempre o Todo-Poderoso, o Todo-Poderoso, diga fora.